Oi, gente, tudo bem? E a receitinha de hoje vai ser um pão de trança de creme de leite. Gente, essa massa fica uma delícia, é muito simples de fazer, então já deixa aquele like e bora lá para a receitinha. Olha só, vou colocar aqui 150 ml de leite, tá morninho, tá, esse leite, e uma caixinha de creme de leite. Vamos mexer os dois assim. Se você preferir esquentar os dois juntos numa panelinha, pode também, tá? Acrescentei um pacotinho de fermento biológico seco para pão, aquele pacotinho de 10 gramas. Vamos misturar. Eu vou colocar aqui, gente, 5 colheres de sopa de açúcar, mas se você quiser colocar menos, pode, tá? Pode colocar umas 3, se você preferir. 2 colheres de sopa de margarina ou manteiga, tem que estar derretida ou em temperatura ambiente. E vou colocar um ovo, eu gosto de bater ele assim antes de colocar. O ovo também está em temperatura ambiente, tá, gente? Porque a gente está fazendo pão, então é legal todos os ingredientes estar assim morninho. Ó, coloquei uma colherzinha de chá de sal e agora eu vou ir acrescentando a farinha. Que aqui nessa minha receitinha eu usei 0,5 kg de farinha, tá, gente? 500 gramas. Eu vou ir colocando assim aos pouquinhos, porque isso ajuda a deixar a massa mais macia. Foi os 500 gramas certinho de farinha. Agora que ela ficou pesada, ó, vou passar aqui para a mesa e vou ir sovando com as mãos mesmo. Eu vou sovar essa massa, gente, durante 10 minutos certinho. Então, marca aí no relógio, tá? 10 minutinhos. Pronto, sovei aqui, ó, durante 10 minutos. Agora eu vou deixar ela descansar uns 20 minutos, meia hora, aqui na mesma vasilha onde eu preparei, tá? Vou deixar uns 20 minutinhos dentro do meu forno desligado. Pronto, ó, ela ficou 20 minutos, ela cresceu um pouquinho. Agora, gente, eu vou modelar os pãezinhos. Eu vou abrir essa massa, ela inteira, eu vou abrir ela com um rolo de macarrão. Pronto, e agora com uma faca eu vou fazer vários cortes. Eu tô usando uma faca aqui, aquelas facas sem serrinha, tá, gente? Agora eu vou cortar ela assim ao meio, ó. E vou... Essas tirinhas, eu vou juntar 3 e aí eu faço a trança. Esse é o jeito que eu tô modelando, gente, porque é um pão de trança. Mas se você quiser dar outro formato pra ela, pode também, ó. Tá bom? Você pode modelar aí do jeito que você quiser. Se quiser fazer pãozinho, bolinha, ou fazer 3 pães grande, vai o jeito que você quiser. Mas como eu quis fazer pão de trança, então esse meu eu fiz assim. Olha só, já modelei, agora eu vou deixar eles descansar durante aí uns 40 minutos, uma hora, tá bom? Dentro do meu forno desligado. Pronto, ó, já descansou. O meu rendeu 6 unidades. Gente, eu não vou passar nada em cima deles, eu vou levar eles assim para assar, tá bom? O forno não precisa estar pré-aquecido. Ele assou em meia hora. E agora sim, eu gosto de passar manteiga por cima. Manteiga derretida ou manteiga assim em temperatura ambiente. E para finalizar, eu tô polvilhando com açúcar de confeiteiro, que eu bati no liquidificador durante um minuto o açúcar cristal. Aí ele vira o açúcar de confeiteiro. E fica assim, mas é opcional. Se você quiser, você pode fazer uma caldinha doce ou uma calda de coco.
e colocar por cima. Olha como fica lindo, gente. Além de lindo, fica muito gostoso. Pode fazer aí que vai ser sucesso aí na sua casa. O meu rendeu 6 pão assim de trança. Olha só, agora é só passar aquela manteiguinha e preparar o café. Então, é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa aquele like. Quem ainda não foi inscrito, se inscreve aqui no canal para acompanhar os outros vídeos. Se vocês fizerem, me manda foto lá no Instagram ou na página no Facebook, tá bom? Um beijo. Tchau.